É a primeira partida que eu tô jogando agora. Pô. Aí, muito desprivilegiado, mano. Muita cara. Não tinha coisa aqui. Poxa, tinha baú. Vou morrer. Ah, nem vou pra aí então. Ó. Só se eu tentar pegar sniper de loot, mas normalmente no começo assim, os caras matam e já roubam tudo. Vou tentar cair aqui em Londrina pra pegar um, pelo menos. Tem cara em Londrina também. Só rifle de caça, santo. Oh, meu senhor. Que gente caça. Humilde. Só vou na vida de todos nós. Só tem uma picareta. Já foi dois, hein, mano? Eu preciso de munição. O cara vai me matar na Pique Rex, sim. Eu já matei um na Pique Rex. Mata na Pique Rex. Meu Deus, não, mano. Oh, não sei o que, cara. Oh, não sei o que. Me dá munição, por favor. Sério. Sério, munição, larga aí. Ah, mano, vai dar não. Pô, velho. Tem cara comigo, tem um cara comigo, que doidão. Cuidado. Toma aí, toma aí. Mano, mano, o outro tá muito trolando, não consigo mais correr, velho. Tô quatro últimos, mano. Quatro, matei, tá na careta. Matei. Na treca, quer dizer. Ouvi o loot de um cara e tá vazando. Ajuda! Tô sem material, tô sem sniper. Nossa! Tô com 5 kills já, pô. Me dá um sniper aí. Vem aqui na posição, mano. Eu vou morrer com o maluco aqui, velho. Nem sei onde você tá. Ah, peguei. Já volto. Beleza. Ô, da capela, dá. Ô, Robert, vem aqui, tem atadura, Robert, vem aqui. Vem até mim. Eu morri. Eu não jogo mais, mano. Se tu eu só tô escutando tiro, eu não sei onde tem ninguém. Cara, 6 kills, pô. Pra tomar um tiro e morrer, mano. Ah, tá. O trouxa tá no balão ali, ó. Ah, muito Nossa. Trouxa, cara. Ai, chegou a levantar. Tô levando ata de ouro. Jogou muito. Ah, cara, eu ia fazer um hang light. Hang light. Eu acho que não tá. Eu acho que não tá. Ah. Meu Deus, não tá. Pra mim vai ser só acertar esse carinha aqui, ó. Não. Caramba, velho, para de correr. Tem cara aí? Tem cara aqui comigo.
O que é esse cara aqui? Oh, vou pedir amizade pra vocês dois aí, tá? Castor. Beleza. E pra esse Zana, não sou Felipe. É. Foi só aceita lá. De boa. Tá chegando. Tomei. Nem onde você está. Ah, não pegou de dó, véi. Ô, já volto, vou comer um biscoito aqui, véi. Nossa, eu ia ter morrido aqui, eu ia ficar muito triste. Vai, se tu bater 17 aqui, tu bate o meu. Se ele fizer mais 12, ele bate o meu. Tem que fazer mais 5 pra bater o meu sol. Se eu me repetir, eu vou chorar. Cadê ele? Qual que é o seu recorde? De kills ganha a partida é 18. Tipo assim, eu fazer e acabar morrendo no final é 23. Não, mano, eu matei o Castor agora que eu vi, velho. Nossa, gratuito. Meu Deus! Não jogo mais com esse cara. É, só aqui, viu? Em partida normal não sei jogar, não. Ah, é. Bem, acho que dá pra ter o meu, né? Aí sim, qualidade 19. Você usa o modo do streamer ou não? Meu Deus. Você viu o cara mais na sua direita? Vê.
Mano, dá pra fazer 90 graus. Taca o grappler pra baixo no gelo, tá bom já. Caraca. Olha um cara no gás ali. Será que dá pra matar na picareta? Tá. Já avisa ela ali, avisa ela ali. Avisa ela ali. Ai, cinzinha. Mas ah. Mano, mais uma aqui, eu tô batendo level, tipo. É, e o último? Não tem graça, velho. Aí vai e morre pro último. Nossa, café, vira essa boca pra 35 lados diferentes. Não! Demora pra tempestade. Nossa. Vai novo de dragão. Vai novo de dragão ainda. É bem ali pra dentro o de dragão. Essa vai pro YouTube, café. Se ganhar, pode ter certeza. Ai, então vai. Ai, tô na Globo. Daí tem que confiar. Aí, galera, passando no meu canal. Gratuito. Mas o cara tá. Passando meu canal lá, galera. Mr. Zinalato, é sério. Amanhã eu vou postar uma gameplay de 21 kills. É sério, é recorde BR. Não tô zoando. Passa lá. Ah, não é recorde BR, não. Não, tô falando nesse modo. Nesse modo eu acho que é, porque eu não achei ninguém. Eu não achei nada. Acho que eu ia deixar ele morrer no gás, viu? Tem 19 jump, dá pra mim brincar muito, velho. Tem 19? Jump, eu tenho. Mano, esse cara tá muito na dívida. Aí, ó, Castor, Castor. Castor. Ouve o que eu tô te falando. Pula lá embaixo, dá um 360 e mata o cara. Não quero arriscar não, mano. Vai, Castor, pula lá em cima. Vai chegando perto dele, que é melhor dar tipo no scope de perto, mas vai chegando cada vez mais perto. Aí, gente, meu canal é Mr. Zanaloto, viu? Igual meu nick. Eu sei, eu já só tenho inscrito. Ah, não, eu não sou, vou te inscrever aí, mano. É um canal de qualidade com vídeos de qualidade e com qualidade de qualidade. Eu é muito gás. Mata ele, mata ele. Uou! Oh, como é que é o nome do canal dele? MR Zanela. 17 kills, GG, moleque.